Gente, ó, e para chegar nesse fornecedor é muito fácil, né, Jamal? Beto, é muito fácil para chegar na Santa Virgínia. Não é só na minha loja, qualquer loja que você quer, coloca uma coisa na sua cabeça. Eu vou no Shopping Mall 1780. Aqui é a Santa Virgínia, não tem outra rua aqui no centro. Aqui é Ipiranga. Essa aqui é Ipiranga, né, Jamal? Exatamente, Santa Virgínia com Ipiranga. Tudo aqui, a rua são numeradas. Tem lugar de par, tem ímpar. Você quer chegar no 180? Eu faço. Você veio de qualquer lugar, veio no centro, colocar o carro no estacionamento. E você mesmo procura onde erra a sua Santa Virgínia, sem a ajuda de ninguém, sem não puxador. Não precisa chamar ninguém, ninguém precisa saber de onde você está vindo. Veio no 180, procura aqui o numeração 160, 180, 190. Se quer no 180, então tá lá. Eu entro lá, é muito fácil para achar. Então, coloca o destino na onde você vem, na sua cabeça, que é muito fácil para achar. Não precisa de ajuda de ninguém na rua. Veio, faz sua compra, não precisa ninguém saber. Comprou, guardou seu produto e vai para casa. Boa Santa Virgínia, com Ipiranga aqui, começo dela. Só mostrar para ver sua rua. Aqui tem o Normandy, né, que é um ponto hotel, de referência, né, que todo mundo conhece. É o primeiro shopping, seria o shopping do JK, dá para ver a placa, é o número 180. Olha lá, número 180. Não tem erro, não precisa falar com ninguém, vem direto da loja. Super fácil, tá, gente? Qualquer coisa, você precisar localização, endereço, me chama que eu te mando para você em tempo real também, tá bom? Tudo certinho. Vamos lá então, gente, começar esse vídeo especial. Gente, ó, presta atenção. Toda semana nessa loja aqui tem promoção para vocês. Mas essa semana aqui tá especial. Se você não comprou o seu celular, com certeza é hoje que você vai comprar, tá? Lembrando que na compra de qualquer aparelho aqui da linha Xiaomi, você vai ganhar da Xiaomi ou Realme, você vai ganhar uma película 3D e um fone de ouvido. Betão, mas se eu comprar iPhone, eu ganho um brinde também? Ganha também, inclusive tem uma, várias promoções de iPhone lacrado para vocês aqui. iPhone aqui com preço imbatível e você vai ganhar o brinde aqui que é o cabo original, certo? Ó, lançamento, já está mostrando aqui, ó. Lançamento. F4 e tem lançamento desato. Esses dois aparelhos, lançamento e promoção. Beleza, vamos começar então, Jamal. Vamos falar sobre novidades aí. Aqui, a gente tem 5 ou 6 modelos abaixo de R$1.000, que é um aparelho. 6 modelos abaixo de R$1.000. Acho que mais, vamos ver quanto vai sair. Vamos lá. Vou começar, Redmi 9A 32GB, com 2GB de RAM, bateria 5.000, original, global, por R$699 só. R$699, vindo tá? Pelo canal do Beto, película 3D e fone vai de brinde também. Ó, você vai pagar apenas R$699 nesse aparelho. E ainda vai ganhar de brinde uma película 3D que você vai pagar no mínimo aí no seu bairro uns R$30, vai de graça para você e mais o fone de brinde, tá? Redmi 10A, um aparelho novo, lançamento de 32GB, 2GB de RAM, processador um pouquinho melhor, câmera e carregador um pouquinho melhor. Esse aparelho está sendo vendido por R$850 no mercado. Hoje eu vou fazer por R$799 esse aparelho. 10A de 32GB por R$799, película 3D e fone vai de brinde. Terceiro aparelho, aqui a gente tem o 9C. 9C, 64GB, 4GB de RAM. A gente sabe, o dólar está aumentando bastante, o preço vai subir. Eu vou manter para você, não vou aumentar o preço. Continua, 64GB, 3GB de RAM por R$850 só. Aqui você tem um Redmi 9C, 128GB, 4GB de RAM. Todas as cores, pronto a entrega, mais importante, aparelho, tudo pronto a entrega. Original, global, um ano de garantia. 128GB vai pagar também R$999. Um ano de garantia, tá, gente? Só para não esquecer, o Redmi 10 também. Vamos colocar Redmi 10, 64GB, 4GB de RAM, câmera 50 MB. Tinha acabado tudo, hoje chegou de volta por R$999, vai continuar. O Redmi 10 também baixou agora, caramba, ó, pessoal. R$999. Esse aparelho aqui quanto tava? Mais de R$1.000, né, Jamal? R$1.150. Ó, o Redmi 10, gente, por menos de R$1.000, cara, só aqui na Mi você vai encontrar, com hein? Câmera de 50 MB. Aqui ó, você demais, tem Jamal. Redmi 10C. 64GB, 4GB de RAM, aparelho novo, lançamento, processador dele 680, 4 câmeras de 50 MB por R$999. R$999, tá, gente? C21 da Realme, 64GB, 4GB de RAM, câmera de 5.000 mAh, bateria de 5.000 mAh e câmera de 13 por R$850. R$850, tudo tá? Esses modelos, então, tá tudo abaixo do R$1.000. Se quiser repetir, eu vou repetir rápido.
9A, 32GB por R$ 699. Todos com brinde, hein, gente? É, exatamente. O 10A de 32GB, o lançamento por R$ 799. Aqui você tem o 9C de 64GB por R$ 850. E você tem o Realme C21 de 64GB por R$ 850. 9C de 128GB por R$ 999. E você tem o Redmi 10 de 64GB por R$ 999. E você tem o 10C de 64GB, 4GB de RAM, câmera 50, também por R$ 999. Esses aparelhos todos são original, todos são global, um ano de garantia. Película 3D e fone vai de brinde. Daqui a pouco a gente vai ter uma promoção legal dos aparelhos lacrados dos iPhones. Eu faço um negócio rapidinho pra eles. Gente, eu tava lembrando aqui, já mal falando, já são 3 anos de gravação, né, Jamal? 3 anos da pandemia. E toda semana mais de 5 mil pessoas assistem o vídeo. Então, acho que não preciso falar mais nada pra vocês, né? Vamos lá, Jamal. Essa semana vai continuar o preço. A gente tem um lançamento Poco F4, não é 128, não. 256, 8GB de RAM, 5G, câmera de 50, melhor processador que 888, melhor processador no mercado. Aqui está sendo vendido por 3.900. Comigo vai levar esse aparelho por R$ 3.450. Original, global, película 3D, o fone. R$ 3.450. Tem no couro preto e no couro preto. Hoje chegou 6 peças, vendeu 4, sobrou 2. Quem quer comprar já está pronto, entrega original, global, por R$ 3.450. Aqui você tem o Poco M4 Pro. Esse corre tudo do Poco M4 Pro. Presta bem atenção, ele é 256GB, ele é 8GB de memória RAM, ele tem câmera de 64, ele tem tela AMOLED, carregador turbo, o aparelho mais completo. O preço estava R$ 1.850, hoje vou fazer esse aparelho por R$ 1.650 nos 3 cores, esse aqui é o amarelo, o azul, o preto, vai pagar só R$ 1.650 pelo iPhone. Cara, é agora a melhor hora para você comprar seu aparelho. A gente envia esses aparelhos para qualquer lugar no Brasil. Correio, transportadora, depende de região. Você quer parcelar, pode vir aqui na loja. A gente parcela até 12 ou até 10 vezes no cartão, depende de quantas vezes você quer fazer. Tudo esses aí, original, global, com ano de garantia. Bacana. O Note 11, vamos fazer uma promoção legal no Note 11. Melhor tela, que é o tela AMOLED, câmera de 50 MB, e mais importante, a bateria dele 5.000 mAh e carregador super rápido. Esse aparelho é 128GB, presta bem atenção, não é 64 não. 128GB, 4GB de RAM. Tava 1.450, hoje vou fazer por 1.350, pronto a entrega, todas as cores, original, global, um ano de garantia. Então, Note 11, 128GB, 4GB de RAM, vai estar levando por 1.350. 6GB de RAM também tem ele pronto a entrega, todas as cores, tava 1.550, hoje vai pagar R$ 1.450. Aqui a gente tem o Note 11 Pro, campeão de venda, aparelho novo, lançamento, está sendo o melhor. Câmera 108, tela 120, AMOLED, carregador turbo, bateria, melhor aparelho do momento, o preço dele. De R$ 1.950 para R$ 1.750, original, global, um ano de garantia. Esse 11 Pro Plus 5G, novo no mercado, a gente vai fazer promoção legal. Tava R$ 2.550, vou fazer por R$ 2.350, 128GB, 6GB de RAM. Sensacional, hein, gente? Olha que preço top. Bora aqui por Poco F3, vou parar rapidinho no Poco F3, aparelho que tá em falta geral no mercado. A gente tem 5 peças, a gente fala pro Beto, a gente anuncia o produto que a gente tem. Se a gente não tem, a gente fala. Verdade, 256, né? Último 5 peças, tem ele azul e ele branco. Pra gente não falar, 2.350, pronto entrega, original, global, onde garantia. Não é paralelo, não é o chinês, não é o replicado, não é o relacrado. Original, global, onde garantia, por R$ 2.350. Aqui tem o número de serial dele, só entrar no site de Xiaomi, puxa o e-mail, a gente abre o aparelho, testa 100%. Então, são 5 peças por R$ 2.350, Poco F3. Poco X4 Pro 5G, câmera 108, mais top no mercado de câmera, com 128GB, 6GB de RAM, continua por R$ 1.850.
E no versão 256, 8 GB de RAM, vai continuar por 2100. Galera, quem tá vendo esse vídeo, tá, sabe, o dólar aumentou, eu não aumentei o preço, continua o mesmo preço, alguns aparelhos caiu bastante de preço. Então, tudo que tô falando para vocês tá no promoção. Tem mais outros produtos, tem 11 Lite, 11 T, 11 T Pro. Se você quer saber a lista completa de todo produto que eu tenho, vai me chamar no WhatsApp, que vai passar agora, vou te mandar a lista completa. Realme, iPhone e Xiaomi. Aqui só vem, a gente negocia o preço, não tem um problema se achou mais caro, mais barato, só vem. A gente vai chegar no acordo, tenho certeza, aqui 11 anos no mercado, oferecendo o melhor produto, mais importante, tudo original e global. iPhone agora, né, Jamal? Quem quer comprar iPhone, vou fazer uma promoção legal no iPhone 8 de 64 GB, estava 1550, fazia por 1399. iPhone 8, 64 GB. Tela original, bateria original, 100%. Aqui o iPhone 8 Plus campeão de venda, tanto para revenda, tanto para você usar, tanto para você dar de presente. Você quer revender o produto, é a melhor opção hoje, iPhone 8 Plus. Com a promoção que eu vou fazer de 1950 para 1850 até sábado essa promoção. Aqui a gente tem o iPhone 11, na versão 64 GB vai estar por 2.800 e na versão 128 GB por 3.300 reais. iPhone 11 zero, sem detalhe, não tem caixa, tela original, bateria 100%. Tudo esses produtos você vai ganhar um cabo original de brinde, tudo tem garantia. Para quem comprar o iPhone mais novo, mais top, tem promoção legal no 13 Pro Max. O 13 Pro Max subiu bastante o preço, tanto no verde, tanto no dourado, no azul, no branco, pronto a entrega, americano, Califórnia. Um ano de garantia direto com a Apple. Esse aparelho está no mercado 7.300, eu vou fazer por 6.999, um ano de garantia direto com a Apple, iPhone 13 Pro Max de 128 GB. Mais uma promoção legal, a gente tem aqui o iPhone 11 de 64 GB lacrado, um ano de garantia por 3.300 reais, 3.300 de 64 GB e 3.850 de 128 GB. O preço do iPhone lacrado caiu bastante, um ano de garantia direto com a Apple. Direto com o fornecedor. Aqui, Beto, foi um versão mais ou menos que a gente passou dos produtos que a gente tem, igual que eu falei, me chama no WhatsApp para você receber a tabela completa. Essa semana a gente vendeu muito pelo canal, quero agradecer você, os clientes que veio de fora de São Paulo, clientes que estavam comprando comigo, de clientes do Atacado, do Jackson, do Anderson também, que fizeram uma compra grande com a gente, confio no nosso trabalho, sempre aqui junto para a gente se ajudar. Como sempre eu falo, a gente não é o único na Santa Virgínia, mas a gente é o melhor que vende produto 100% original e garantido. É isso aí, gente, valeu, Jamal. Até o próximo vídeo, hein?